Informações sobre como evitar um incêndio. O que é que você odor, o fio quente, né? Às vezes já está com o princípio aí de que de excesso de energia. Vai lá, Thaísa, mais uma vez, boa noite ao vivo. Conta aí alguns detalhes. Rota da Notícia. Oi, Vinícius. Infelizmente, casos como esse estão muito comuns aqui na nossa região metropolitana. Sempre a gente ouve falar de supostos curtos circuitos, isso porque ainda vai ser feita a perícia para comprovar a causa desse incêndio, né? Mas muitas das vezes tem relação com curto circuito. Infelizmente, a casa, o apartamento, o imóvel fica completamente danificado diante de um incêndio de grande proporção, como foi esse. Por isso a gente convidou o bombeiro civil Felipe Nunes para conversar com a gente sobre o assunto. Muito obrigada, Felipe, pela tua participação. O principal, claro, é prevenir, né? A prevenção que a gente tem que trabalhar. Então, na nossa residência, o que é que a gente tem que ficar atento para evitar, então, por exemplo, uma sobrecarga de energia? Boa noite. Boa noite, Thaísa. Boa noite a todos que nos assistem. E é exatamente isso, né? O acidente, ele acontece quando a prevenção falha. Então, é de extrema importância sabermos, né, o que estamos utilizando e aonde. Né? Os grandes indícios, né, que falam sobre curto-circuito, um curto elétrico, né, falam que é o superaquecimento de vários equipamentos conectados a essa tomada, né, um superaquecimento da fiação, e infelizmente vem acontecer isso. E caso aconteça esse tipo de incêndio, que atitudes tomar na hora, né? Porque se for um imóvel seu ou na sua rua, às vezes tomado pela emoção, a gente até esquece de algum tipo de orientação. Mas, de fato, o que a gente deve fazer ao acontecer uma situação como essa? Uma das melhores dicas que podemos estar demonstrando é a política prevencionista, né? É saber que pode acontecer e, quando acontecer, o que fazer. E é de extrema importância, quando é um ambiente empresarial, né, nós temos algumas normas que regem nosso estado, né, para garantir a segurança mínima, né, desse local. Quando é nossa casa, né, nosso lar, né, precisamos ter atenção em esses acidentes domésticos para que não haja essa eventual falha aí, infelizmente, trazendo essas tragédias. Nada de sobrecarregar uma tomada, né, um conter com extensão, por exemplo, mais de um aparelho sendo carregado numa mesma extensão, isso não é recomendado, é isso? Isso, jamais, né? Sempre utilizar, né, o equipamento, o carregador em si, vamos falar de aparelhos eletroeletrônicos, né, o aparelho conforme, né, o manual, conforme o aparelho vindo da fábrica, né, para a gente não poder utilizar outros tipos de carregadores que possam ser de amperagens diferentes, e aí sim, colocar mais de um, mais de dois, mais de três, e aí acontece superaquecimento, né, sempre afastar sofás, né, cadeiras, tomadas de energia, para que, se acontecer, não venha se alastrar e acontecer o que aconteceu. Com objetos, né, não muito inflamáveis, né, não pode estar perto, né, dessas tomadas. E aí a gente vê, por exemplo, às vezes um eletroeletrônico quebra e a gente vai fazer aquele conserto. Qual a sua orientação para quem vai consertar um aparelho, às vezes em casa, porque tem algum tipo de ferramenta e vai utilizá-lo depois na energia? Bom, Thaísa, como bem falei, o acidente acontece quando a prevenção falha e, às vezes, por algum conhecimento um pouco mais técnico, né? E aí acontecem esses acidentes. É necessário sempre utilizarmos o aparelho conforme o manual e conforme o carregador original. Sempre que for comprar, porventura, uma eventual quebra, comprar tanto o cabo quanto o carregador, não superaquecer aquela tomada, e se vier a ter esse eventual problema dentro de casa, procure saber como anda a sua fiação elétrica da sua casa, se há a receptividade dessa amperagem, para que não haja esse tipo de acontecimento. Vamos levar para um técnico de confiança, né, que vai fazer um serviço garantido. E com relação à visita de um eletricista na nossa residência, é preciso fazer isso com frequência? Com quanto tempo essa manutenção tem que ser feita na nossa rede elétrica? Bom, sempre importante estar com pessoas, com profissionais capacitados, né, com reconhecimento técnico e especialistas nesses assuntos, para que não haja nenhum eventual fraude, né? Ah, sei como faz, eu acho, eu vi na internet, é assim que deve acontecer? Não.
sempre procurar, a partir do primeiro momento que seu carregador está aquecendo ou o seu aparelho também está aquecendo mais do que o normal, sempre procurar aí uma especialista no assunto para que faça esse tipo de manutenção. Ok, muito obrigada pela sua participação. Vinícius, é com você. Queimado dentro de casa é algo diferente, viu? Já é um indício ruim. Ah, não, estou cheio de borracha queimada. Ah, qual é a dica? Você pode tocar no fio com a mão assim. Se estiver esquentando, já é superaquecendo. Pode ligar. E atenção, hein? Não...